fácil. O presépio era de palha e tinha 5 personagens. 3 eram imagens: o menino Jesus, a Virgem Maria e São José. E 2 eram vivos: um boi e um jumento. A ideia era que fosse o mais realista possível. A missa de Natal foi celebrada nesse cenário. Com o passar do tempo, o costume espalhou-se pelo mundo. A montagem de um presépio dá livre curso à imaginação. Não se limita aos textos bíblicos. Além dos principais personagens, são representados muitos outros: pastores, reis magos, artesãos, lavradores, comerciantes, pescadores, animais, entre outros. Assim como os figurantes, os materiais também podem variar: madeira, barro, tecido, resina. Aqui na Praça Charles Miller foi montado um presépio com 11 elementos: 3 camelos, uma ovelha, um pastor, os 3 reis magos, São José, a Virgem Maria e o menino Jesus em seus braços. São peças com até 2,5 metros de altura. O presépio, a árvore de Natal, a projeção monumental na fachada do estádio do Pacaembu e a apresentação da companhia de dança Cisne Negro com o balé Quebra-Nozes é um oferecimento da Prefeitura de São Paulo e do Grupo Segurador, Banco do Brasil e Mafre.